estamos dando início a um grand round hoje multidisciplinar que envolve pelo menos 3 serviços que diagnosticam a dor. É um assunto muito pertinente, infelizmente não tem muita gente nesse momento, mas é um assunto que na medicina se lida todos os dias com dor. E no meu pensamento é inaceitável hoje em dia sentir dor. Então eu gostaria de ouvir os colegas e ver o que eles têm a dizer nesse contexto. Nós teremos uma primeira apresentação do Dr. Pedro Chestatsky, que vai nos uma rápida apresentação de 30 minutos mais ou menos sobre o assunto. Depois será composta a mesa com o professor Ricardo Xavier, a doutora Lúcia Miranda, o professor Volney Calmo e o doutor Pedro Chestatsky. Então, é um assunto muito legal, muito interessante, que vale a pena ser bem discutido. Então, uma rápida apresentação, depois a mesa será composta e vai haver um debate grande com o pessoal da assistência também, tá? Então, eu vou passar a coordenação para o doutor Pedro e que tenhamos um bom grand round. Obrigado. Bom dia a todos, é uma satisfação estar nesse evento tão importante que nós todos nos encontramos, a oportunidade de encontrar e de conversar sobre um tema que eu vou falar hoje, que é sobre tipos de dor. Então, o título já mais ou menos está incluído, de que qual delas é a sua, ou seja, a dor é algo muito, muito prevalente. Eu vou contar. Existem dois tipos de dor que são separados didaticamente. A dor nociceptiva, em qual o sistema que carrega a informação dolorosa está intacto. E aquela dor banal que nós temos, do martelo, nós vamos pregar o martelo e damos uma martelada na nossa própria mão, os nossos receptores simplesmente estão fazendo o trabalho deles, de levar essa aferência nociceptiva para o nosso cérebro e fazer com que a gente largue o martelo e nos proteja. Tá? Ou seja, o sistema nervoso está intacto. Mas existe essa dor, que é extremamente curiosa, que é a dor neuropática, em que o sistema nervoso, seja periférico ou central, ele está lesionado. E isso gera dor. Vamos repassar um pouco esse conceito de dor neuropática, e para isso nós temos que repassar então o caminho da dor. Esse é o caminho da dor. Apresento a vocês a porção periférica do caminho, que é as fibras finas, pouco mielinizadas, extremamente lentas, as fibras C e a delta, e depois se integram em nível central do trato espinotalâmico, com suas projeções para tálamo, córtex cingulado anterior, sistema límbico, aí vem a questão da emoção, né? E tudo integrado aqui em nível central. Mas a dor caminha por aí. E qualquer lesão ou disfunção, esse é um termo um pouco vago, mas é aceito pela academia, desse sistema é gerar a expressão verbal da dor, uma dor característica que nós vamos revisar um pouco da fenomenologia dessa dor, que é a dor neuropática. Vamos diferenciar um pouco esses dois tipos de dor, porque às vezes, do ponto de vista terapêutico prognóstico, na dor neuropática os pacientes têm dificuldade em expressar a sua dor. Eles costumam dizer na consulta, doutor, é como se fosse... Eu sinto aquilo como se fosse aquilo, mas como assim? É porque ele nunca sentiu uma dor nova, é uma dor, vamos dizer, bizarra muitas vezes. E outra diferença entre as duas é que enquanto a dor nociceptiva, e aquela do futebol também, da contusão, que a gente passa o anti-inflamatório, toma o diclofenaco e fica bem, a dor neuropática é extremamente pobre, é refratária aos tratamentos sintomáticos. Nós vamos falar um pouco mais quando nós fizermos a mesa aqui, né? Que eu fiz questão de montar essa mesa com pessoas lidam diretamente com a dor do dia a dia. Aqui eu separei um pouco de prevalência, extremamente prevalente, mas no nosso ambulatório de doenças neuromusculares, entre os pacientes que têm doença de plexo, raiz e nervo, cerca de 15 a 20% tem dor neuropática. Então não adianta tratar a perda de força, o equilíbrio desses pacientes, nós temos que tratar também a dor deles, porque isso impacta, né, na qualidade de vida, que agora está na moda, né, qualidade de vida. É o grande desfecho, inclusive, dos maior parte dos estudos. Mais do que mortalidade. Essas são as causas banais, que todo mundo sabe que causam dor neuropática. Nós estávamos discutindo aqui com o doutor professor Volney um caso aqui de uma pós-herpética, né? Bastante refratária, a doença é na raiz do nervo. Então, as causas periféricas são bem conhecidas, as causas centrais são um pouco menos frequentes, mas ocorrem.
Mas eu trago para vocês aqui um dos motivos pelos quais a dor neuropática tem sido alvo de grande discussão lá fora, e são essas causas não tão usuais, que estão saindo da literatura em artigos extremamente recentes. Doença celíaca, small fiber. Quando eu falar small fiber, né, fibras finas, é sinônimo de dor neuropática, porque a lesão tem que ser nas fibras finas para gerar uma dor neuropática. Então, olha aqui, ó, doença de fibra fina na celíaca, na doença inflamatória intestinal, na doença de Hansen, que nós temos vários, no lúpus, ou seja, uma neuropatia afetando só as fibras que dão dor neuropática, no HIV também isso já é mais conhecido, mas vejam só que interessante, no hipotireoidismo nós temos pacientes com dor. Estava comentando, essa paciente, o professor Volney também tem uma série de comorbidades, talvez isso explique um pouco da refratariedade desse paciente. Olha só, dislipidemia também da painful small fiber neuropathy. E o paciente não tem saída, porque ele toma estatina, também tem lesão das fibras finas e também tem dor neuropática. E veja o álcool. O álcool, ele não dá dor neuropática só pela perda nutricional, ele também tem uma lesão, uma ação direta no nervo, gerando então a dor neuropática. Então vocês veem que isso tudo são de revistas importantes, recentes, que estão nos ajudando a fazer diagnóstico, a dar prognóstico e melhorar o tratamento dos pacientes de uma forma sintomática. Quadro clínico desse paciente, por que ele é difícil de entender? Porque todo mundo entende quando o sujeito perde o tato, a vibração, e perde a sensação de dor. Todo mundo entende quando ele tem um fenômeno autonômico associado. Mas o difícil é entender como é que uma lesão do nervo vai causar sintomas positivos, como esses aqui. Que são termos incertos, que eu trago aqui uma breve revisão, porque é importante para o nosso entendimento entre os clínicos, de que a parestesia é um formigamento, é uma dormência que não é necessariamente dolorosa. Já a disestesia, que já foi tratada como perversão, sensação bizarra, na verdade é uma parestesia com dor. Acabou a dúvida. A hiperalgesia, então, a resposta exagerada a um estímulo que já era doloroso. A alodine, aquela dor que gerada por um estímulo que não era para ser doloroso. E a hiperpatia é um pouco mais complexo, isso se testa mais em nível de pesquisa, que são respostas anormais a estímulos inócuos, mas deliberados de uma forma extremamente controlada. Eu trouxe aqui, talvez alguém tenha curiosidade. Isso aqui, pessoal. Aqui é um creme de capsaicina, certo? Isso aqui é derivado da pimenta. Isso, se passado na pele em doses terapêuticas, isso sugere uma sensação de queimação bastante característica da dor neuropática. Mas aqui eu fiz uma formulação extremamente diluída para que vocês, se vocês quiserem, eu vou passar aqui para vocês terem um pouquinho dessa sensação. Não é doloroso. Só que é o seguinte, pessoal, cuidado. Eu vou botar aqui, ó. Só na polpa digital. O dorso, de uma maneira que desapareça. Eu testei ontem isso aí. Estou vivo. Vou passar aqui para as pessoas. E depois, daqui a uns 15 minutos, vão me dizer o que é uma dor, um décimo de uma dor neuropática. Um outro aqui também. Tem todas as minhas economias. Vou passar aqui para isso. Pronto. Seguimos. Por favor, não passem no olho, certo? Eu estava aqui. Ah, e para fazer um bom exame, se precisa de algumas ferramentas indispensáveis. Para quê? Óbvio, né? Para avaliar essas fibras finas, aqui, altíssimos. Tanto que o aparelho está programado para que ele pare em 50, senão nós queimamos um paciente em Barcelona. Um aparelho experimental. E olha que bacana, quanto maior o limiar, ou seja, quanto maior a disfunção das fibras finas, nesse estudo da BeatScare, maior a chance de ter dor, a intensidade da dor. Por isso que seria interessante aplicar nesse paciente, Volney, que tem herpes, para ver se esses limiares estão realmente bastante aumentados para justificar, então, a refratariedade desse quadro. E nós fizemos um pouco diferente lá em Barcelona. Esse aqui está o Arturo, residente, ele esteve lá nos visitando, então... Ao invés de apertar botão, o João Arthur também nos visitou, ao invés de apertar botão, a gente deu uma espécie de um joystick para ele, que graduava a dor mínima, a dor máxima, calor mínimo e tal. E aí essa era a imagem que a gente tinha da temperatura real e essa da interpretação do sujeito. Era mais ou menos a mesma coisa. Tem um pouco de demora pela reação do sujeito.
E aí nós são pendentes mais lentas, né? Veja bem como é que é a temperatura real, que vai de 30 a 45, e a percepção do sujeito através de uma escala visual. E claro, como a gente sabia o que era cada degrauzinho aqui, a gente sabia que aqui era quando ele começou a sentir calor, que era o calor mínimo, esse fiber, e aqui correspondia à dor mínima. Então a gente sabia os limiares sem precisar apertar o botão, mas através de um joystick. Isso havia uma certa aplicabilidade disso em alguns pacientes focais. Agora vamos do outro lado das investigações. Essa é uma investigação que depende da cooperação do sujeito, depende da cognição do sujeito, porque ele tem que apertar o botão quando ele bem entender. Esse é o outro lado da moeda, é a microneurografia. É ver como é que está a fibra fina colocando um eletrodo dentro do nervo. Extremamente agradável isso aqui. E aqui estou eu também. Certo? Eu, do Dr. Jorge Serra. Veja o sofrimento dessa fellow lá de... ela era da Turquia. E essa é o quadro da dor, mas até que não é tanto. O problema é que são 4 horas, assim. Mas se estimula... aqui, e se registra, então, com essa agulha, está no peroneal, no peroneal superficial, e se registra, então, atividades estimulando elétrico. Aqui, agulha, fogo, se faz tudo, então, para estimular diferentes tipos de fibras. E o que se tem... Tá, e esse potencial aqui, eu vou resumir, ele vai te dar 5 opções, ou seja, 5 tipos. E o que esse mesmo grupo descobriu, e aquela ali é a grande culpada, vamos dizer, né, aquele subtipo de fibra C. E o que o Serra, que está ali fazendo, descobriu, é que os pacientes que têm dor neuropática, em vez de ser assim, como eu mostrei no slide anterior, eles têm double spikes, né, espículas duplas, e aparece uma coisa assim, pessoal. Então foi a primeira vez um marcador periférico objetivo de dor. Até então o sujeito falou, eu tenho dor. Como é que ele vai saber? Então isso havia uma correlação muito, muito importante. Claro que tem pessoas que têm isso e não referem dor, né? Mas, obviamente a dor também depende do grau de supressão da dor, que tem a ver com questões culturais. A gente sabe que na Namíbia não existe fibromialgia. Então isso tudo é um outro aspecto, um outro grande round talvez. E tem outro tipo de fibra C que é importante para a dor, que é a fibra C autonômica. Que é simpática. E que, por quê? Por quê? Porque a fibra C simpática, ela está muito perto daquela fibra C da dor neuropática. E quando tu tem uma lesão, tu tem uma sensibilização daquela fibra da dor. Isso ocorre numa síndrome. Síndrome essa. Esse é um lado bom. Isso saiu no New England recentemente. Uma síndrome que tem a ver com o sistema autonômico gerando ou potencializando a dor. Alguém arrisca? Antiga distrofia de simpática complexa, hoje dor regional complexa, como queiram, veja só que... Então, como é que nós vamos explorar esses pacientes? Saiu agora o estudo de que isso não passa de uma neuropatia de fibra fina, que não é detectada pela eletroneuro e por isso era chamada tipo 1, sem lesão. Claro, não é que não havia lesão, é que não havia tecnologia capaz de detectar essa lesão. E aqui no hospital nós temos uma pequena artefato, que nós botamos ali uns eletrodos na mão e monitoramos o suor do sujeito. Agora eu vou dar um susto, ó. Dou um susto no sujeito e ele tem um suor. E o que nós fizemos lá em Barcelona, então? Nós combinamos as técnicas, botamos temperatura real, percepção e a submotora lá no Arturo. E a gente, nós descobrimos os padrões bem consistentes, que quando ele sente calor... ele sua para cima, vamos dizer que ele sua para cima, a onda N. E quando ele tem dor, que é mais ou menos aqui, pessoal, nesse ponto aqui, ó, ele sua para baixo. Isso diminui a subjetividade do exame e nos auxilia, por exemplo, aqui nesse paciente com diabetes, o paciente real lá do ambulatório, ele vai sentir o calor só em 42 e veja como é que é a submotora dele, ele vai sentir a dor aquela bem depois. Quiz Show. Isso é um outro teste autonômico, que eu já disse o que é. Está aqui, ó. Qual desses pacientes tem mais chances de ter dor neuropática? Letra A ou letra B? Quem acertar vai levar mais 3 tubos de capsaicina que eu tenho aqui. Quem é que arrisca aí? A ou B? Certo.
mas eu não tenho tanto estudo. A amiloidose é uma neuropatia que afeta muitas fibras finas e causa dor neuropática, porque as fibras finas são lesadas para ter dor neuropática, e também desautonomia, porque são as mesmas fibras. Eu falei que as fibras C são tanto autonômicas quanto de dor. Então veja bem, esse paciente, à medida que ele respira, inspira e expira, aqui ele varia, aqui ele não varia, ou seja, isso, o sistema nervoso autônomo não está fazendo o seu trabalho, porque existe lesão de fibras finas. Então esse paciente pode ser que tenha dor neuropática. Reflexo R3, o pessoal da engenharia veio ou não? Eu botei esse slide só para... Paulo está aí? Está aí, Paulo. Isso aí nós temos que fazer, Paulo. Isso é porque dá para fazer com a máquina normal. Xavier, nós também nos reunimos para fazer, estamos tentando, porque é dar 5 estímulos elétricos, a gente vai ter essas duas respostas, e está provado que são mediadas pelas fibras finas, e estão alteradas em pacientes com dor neuropática. Então é mais uma ferramenta para fazer o diagnóstico. Pesquisa. Esse é o laser. Esse é o laser. Esse foi uma palestra que era para dar no interior da Espanha, só que eles não tinham laser, então eu fiz um vídeo e fui. E o laser é um tipo de estímulo que estimula, capaz de estimular, ao contrário da eletroneuro, que estimula a fibra grossa e fibra fina, tudo da mesma forma. Essa aqui estimula seletivamente as fibras C ou a delta. E o que a gente vai ter, pessoal? Esses são os grandes sinalizadores do laser, né? Para justamente ver essas fibras finas, que é o Dr. Krupp e o Dr. Garcia Larrea. Tanto que eles fizeram esses estudos em dor central, em dor diabética. O princípio é o seguinte, esse é o laser lá do Hospital Clínic de Barcelona. Se tu tem dor e potencial normal, tu tem a via nociceptiva normal. Logo, a tua dor provavelmente é do tipo nociceptivo. Certo? Agora, se tu estimulando na mão do sujeito e captando lá na cabeça, no scalpo, né? Já vou mostrar uma foto para vocês. Tiver reduzido, ou seja, a via está lesada, então essa dor tem muita chance de ser neuropática, porque a via, não só a periférica como a central, estão lesadas, então neuropática. Isso nos ajudava muito, especialmente em pacientes com litígio, né? Aí eu sinto dor, mas dor neuropática. Então, isso nos despertou uma curiosidade, porque os pacientes com Parkinson, alguns deles tinham uma dor de características bem neuropáticas. Então, nós vamos testar o laser para ver se essa via deles está saudável ou não. Então, foi isso que nós fizemos nesse artigo. E o que nós vimos, esse aqui era a montagem, né? Eu ia dizer setup, mas eu vi o Dr. Luiz Nelson na plateia, então eu mudei para português. Era assim, nós estimulávamos o sujeito aqui, captávamos a atividade cerebral num aparelho e a atividade pseudomotora no outro. O que nós encontramos no grupo que tinha dor neuropática pela clínica, pasmem, eram potenciais maiores do que os outros. Isso fala a favor de uma sensibilização central ou de uma perda da inibição da dor, que isso foi discutido no artigo. Se quem tiver interesse, depois eu vou deixar meu e-mail, posso mandar na web, está facilmente acessável. Só que o problema do laser é esse. Veja a minha mão aqui, depois de uma sessão de treinamento e tal, essas lesões aqui que duram e contraindicado em diabéticos, que é a grande população que se beneficia de um exame como esse, por isso que os americanos, junto com os israelenses, em função dos problemas que podem gerar um tipo de exame como esse, criaram o CHAPS. É outro capítulo, que agora é um estimulador térmico, que não é laser, que é por contato, já está validado. Estamos tentando fazer em vários projetos aí, junto com a endócrina, principalmente, para detectar neuropatia precoce, já que as neuropatias começam pelas fibras finas, né? Então, vejam bem, são potenciais muito parecidos com o laser. Então, tu bota esse termodo aqui, e ao invés do laser, que é 500 graus por segundo, esse é 70 graus por segundo, bem, é bem menos. Mas, ó, acabou de entrar o Fernando Guerra, que é um dos pesquisadores da endócrina, que está, enfim, também procurando esse aparelho. São potenciais muito parecidos, e que nós fizemos, conseguimos fazer um trabalho com ele também, no que eu diria a doença, que é a síndrome do túnel do carpo da coxa. Alguns pacientes com essa síndrome têm dor neuropática, e nesses que têm dor neuropática, o potencial deles, estimulado na perna afetada e registrado no escalpo, é menor. Então, ou seja, é bastante reproduzível os resultados desse exame. E esse é o que está sendo bastante, pode dar um clique, bastante badalado, né? A biópsia de pele para fazer diagnóstico de neuropatia de fibra fina em quem tem dor neuropática. Porque as fibras finas, elas se depositam, elas se concentram na camada mais externa da pele. Então, aqui
eu de novo, minha perna de novo. Isso é o que tu tinha que dar em troca, né? Quando tu vai para um cefalo, né? Não é só receber, tu tem que também doar o seu corpo, no bom sentido. Eu doei meu nervo, eu doei minha pele aqui, deixa, certo? Mas ali, ó, tira um tampão, isso depois é analisado. E graças a Deus, porque é um procedimento que custa 800 euros, leva 3 semanas para processar, e é doloroso no final. Então, felizmente, o CHEPS se viu agora em recente estudo que o tamanho do potencial dele tem a ver, tem uma correlação moderada, vamos dizer, né, 0,5, com a densidade de fibras finas na biópsia de pele. Então, ou seja, o CHEPS poderia substituir um pouco a biópsia de pele. Não precisa da biópsia de pele para todos os pacientes para detectar. Estamos chegando ao fim. Os chineses são muito criativos, e por isso nós temos que nos inspirar neles nesse sentido. Então, ao invés de laser, CHEPS, biópsia de pele, eles simplesmente botaram uma agulha bem superficial na cabeça, na mão do sujeito, para poder estimular, então, através de estímulo elétrico, a pele desse sujeito e captar também na cabeça. E veja, potenciais muito parecidos com o do laser. Então, mais uma vez, Paulo, vou fazer isso aí também. Ah, porque não deve ser difícil. E agora, para finalizar, eu vou deixar um caso. Nós discutimos, até pode ser um caso, inclusive, da discussão dos debatedores, que é essa paciente de 55 anos, vejam se vocês não se identificam na clínica com esse caso. Dores musculares difusas, episódio de queimação, um paciente com ansiedade e depressão, usando fluoxetina e clonazepam. Algo novo. Diagnóstico recente de fibromialgia. Não é lá do ambulatório do Xavier. Só para esclarecer, é um paciente de Barcelona. Ao exame, chorosa, muito chorosa durante a consulta, com problemas familiares associados. Aplicamos aquela escala de dor neuropática, que você se lembra, vai de 0 a 24, acima de 12, sugere uma dor neuropática. Olha lá, ó, 22. Mas os reflexos estavam vivos, força normal. As fibras grossas não pareciam estar acometidas, certo? Reflexos dependem das fibras grossas. O que está acontecendo com essa paciente? Ah, vemos. Tomografia, coluna cervical, lombosacra, alterações degenerativas, tinha protrusão discal, está resolvido o problema. Sim ou não? Óbvio que não, né? 60% da população dessa idade tem isso. E eletroneuro que nós fizemos foi normal, ou seja, não havia lesão nervosa de fibras grossas. Vamos seguir nessa paciente. Vamos ver os limiares dela. Essa é uma outra forma de representar limiar de um sujeito normal, que percebe o calor a 33 e percebe a dor a 42. Pois essa paciente percebia o calor a 37 e a dor, que era para perceber a 42, percebia só a 46. Ou seja, as fibras finas não estavam fazendo o seu trabalho, tanto a C quanto a delta. E veja o CHEPS, estimulando na mão e captando no escalpo. Esse é um sujeito normal, mais ou menos 50 microvolts tem potencial desse. E nela, nessa paciente, o potencial era menor. Ou seja, a via estava trancada em algum ponto. Ou na periferia, ou ela tinha uma neuropatia de fibra fina, ou tinha um melia que estivesse comprimindo, então, o trato da dor em nível central. E aí, pessoal? Biópsia de pele. Olha a biópsia de pele dessa paciente. Poucas fibras C na periferia. Essa paciente estava perdendo fibra C. Por isso que elas não estavam fazendo o seu trabalho, por isso que os limiares estavam altos, por isso que talvez ela sentisse dor. E qual foi o diagnóstico dessa paciente? Os exames laboratoriais eram normal, mas alguém pediu um exame. Que exame vocês pediriam? Bom, vocês não viram os outros, mas eu vou resumir. Esse aqui, pessoal. Também. Mas tem um que eu não botei dentro daqueles causas de dor neuropática, mas é a intolerância à glicose. É o pré-diabetes. É isso que nós estamos estudando agora. Tentar detectar neuropatia em pré-diabéticos. Talvez não seja um pré-diabetes, talvez simplesmente o cut-off esteja errado, daqui a pouco o diabetes tem que ser detectado antes, mas enfim, isso está bem trabalhado, está bem estudado cada vez mais, né, que é a prevalência de painful sensory neuropathy em pacientes com... Então, pedir sempre. Ah, glicemia normal, pronto, não é diabético, a dor não é diabético, tem que ver se não é pré-diabético. Isso é muito prevalente.
pouquinho de tratamento rapidamente. O que a gente tem de maior estudo, veja bem, essa é uma tabela em que as bolas grandes são aquelas que têm mais paciente. E o número de, quanto mais para cá, quanto mais perto aqui, menos pacientes eu preciso tratar. Então aqui, destacando os tricíclicos, a gabapentina, a pregabalina, que são anticonvulsivantes parecidos, só mudam na sua biodisponibilidade. A capsaicina, que vocês já estão sentindo? Não. Decepção. É que eu acho que eu fui muito camarada, disse para vocês botar numa área pequena. Eu acho que não teve somação espacial suficiente. Mas enfim. E como é que se usa esses medicamentos? Em geral, se tenta o tratamento tópico, ou com a lidocaína, ou com a capsaicina, se a coisa é bem circunscrita. Mas se isso não responde, se pode utilizar ou os tricíclicos, ou a dupla gabapentina e ou, né, não, ou pregabalina. E aí, dependendo da resposta aqui, se não há resposta aos tricíclicos ou inibidores da recaptação, trocar, né, ir para aquele outro lado. E aqui, se não der, já ir direto para os opioides e ficar nesse ciclo. Ah, isso também, acho que está bem conhecido de todos, mas eu trago esse slide também para lembrar, né, da importância da medicina baseada em evidência, dos trials que estão saindo cada vez mais sobre drogas para dor neuropática. Mas no brain, no pain, quer dizer, não é só o periférico que importa, eu tenho que, a minha cabeça é que recebe a dor e que interpreta, esse é o Damasio. Então nós temos chamada a matriz da dor. A matriz da dor são essas regiões que são estimuladas quando o sujeito tem dor. E que algumas pessoas, como esse cara aqui, é um mestre do yoga, veja bem, quando ele está meditando, ele diz que não sente dor durante a meditação. E realmente, ó, isso aqui é não meditando, isso aqui é meditando. Repara, ó. Simplesmente ele bloqueia a dor. Talvez o mesmo mecanismo dos fakires. Ou de pessoas que teriam tudo motivo para ter dor, mas não tem. Talvez os sistemas antidor, descendentes, inibitórios, funcionem mais em pessoas do que outras. Isso certamente tem a ver com cultura e genética. Mas nesses pacientes que têm distrofia simpático reflexo, dor regional complexa tipo 1, o que se viu nos estudos, aqui são pacientes no ambulatório, o que se viu nos estudos é que eles têm um cérebro diferente. Eles reorganizam o cérebro dele em função de uma dor crônica. O mecanismo proposto é o seguinte: tu tem uma dor crônica, diária, periférica, claramente periférica, mas isso vai provocando mudanças estruturais, e foi medido naquele estudo do Mayhofner, realmente o cérebro desses pacientes não deveria ser diferente, é normal. Isso gera então uma dor neuropática crônica. Isso aconteceu com um paciente meu agora do consultório, que ele descreve uma dor com extrema clareza, uma dor no dorso do pé, que depois vai para trás, e é só à noite, pega mais ou menos no dedão, e depois vai pro dedinho, assim. Só que tem um detalhe, ele não tem pé. Não tem perna, ele é um paciente amputado. A dor do mesmo fantasma é a expressão máxima disso, uma reorganização cortical anômala que gera um estado de dor crônica intratável. Então o que está se fazendo com esses pacientes? Saiu do neurólogo agora, fisioterapia mental, através de espelhos, tentando inundar o cérebro com informações boas, ou seja, ele bota a mão do lado e aparece no espelho a mão boa também, ele acha que é a outra mão. Então ele começa a fazer exercícios e tem um NNT muito bom. Está validado isso, uma revista de grande impacto. E quem não tem paciência de fazer isso, porque isso foram 8 semanas de exercícios sem remédio para dor, quem não tem muita paciência pode ir direto reorganizar o córtex com a estímulo magnético transcraniano repetitivo que o hospital já oferece para pacientes com depressão. A ideia aqui, então, pessoal, é tentar diminuir o estrago que uma lesão periférica fez no nosso cérebro. Então, por isso que as dores regionais complexas não melhoram com nada. Claro, porque a periferia a gente até melhora. Mas o problema é que o cérebro já foi reorganizado. E para reorganizar esse cérebro, uma das formas é a psicoterapia, por isso que a psicoterapia melhora os pacientes. Certamente a psicoterapia reorganiza o cérebro dos pacientes. Mas existem outras técnicas também. E não só para dor simpática reflexa, mas existem meta-análises cada vez mais da dor aliviada por estimulação magnética repetitiva. Dr. Garcia Larré. Eu gostaria de agradecer não só a oportunidade de estar aqui, mas também as pessoas em Barcelona que me deram a oportunidade de estudar melhor esse aspecto, né? Especialmente o Dr. Valsolé, que está ali. Sempre bota esse slide. E a dor que trabalhava mais com a equipe que trabalhava mais com dor neuropática e tal, que era esse pessoal.
e também o pessoal da Academia Brasileira, que tem lutado para divulgar a questão da dor neuropática, não só no Brasil, que nós estamos criando uma série de grupos, mas também na Sociedade Europeia de Neurologia, do qual, depois de 4 anos batalhando, nós conseguimos uma representatividade aqui no Brasil, né, na figura da minha pessoa, poder, então, tá aprendendo e trazendo coisas para aqui para o Brasil na questão não só da dor neuropática, mas da dor em geral. E, é claro, agradecer o ambulatório aqui, todos os residentes, e convidar quem tem interesse nessa área, não só de dor, mas de neuromuscular, de nos visitar no ambulatório para, enfim, se quiser algum projeto, alguma coisa junto, que nós estamos bastante ávidos por isso. Aí o meu e-mail está aí, para quem quiser algum tipo de... Vou passar um PDF, um artigo, alguma coisa assim. Agradeço a todos. E agora convido os participantes para discutir. Obrigado. Então, vou chamar o Dr. Xavier, que é coordenador do Serviço de Oncologia, a doutora Lúcia, que é a chefe coordenadora da Unidade de Tratamento da Dor, e o professor Volney Calmo, que é professor de Farmacologia. Tá, vou sentar aqui. Então, vocês, comentários? Alguém da plateia que discutiu um aspecto? Ah, tá sentindo já? Muito bem, é boa, a farmácia é boa. Por isso que eu tirei o rótulo. 0,075. Tem estudos de 8, de 10 e de 20%. O princípio da capsaicina na dor neuropática é desnervar a pele do sujeito e também inibir a substância P em nível central. Então, se acha que é isso, né? Não se tem muita certeza. Pois é, nós não combinamos muito, né? Perguntas? A grande novidade é essa do reorganizar o córtex, né? Uma abordagem mais central, mais de consequência do que da causa, vamos dizer. E eu acho que isso é bastante promissor, especialmente para esses pacientes que a gente sabe que respondem muito pobremente, né? Tem estudos do TMS, vamos chamar de TMS para não dizer estimulação magnética transcraniana repetitiva, TMS. O TMS está medido em dor regional complexa, em fibromialgia, em pacientes com dor fantasma, e todas eles com resultados bastante interessantes, feito contra placebo, né? Quando a gente faz esses estudos, a gente estuda uma técnica CHAM, que tu dá aquela descarga, que é igual, só que não libera o estímulo magnético. Então, dá para fazer um placebo bem eficaz. Deixa eu conversar um pouquinho, então. Duas coisas que eu achei interessantes na tua apresentação, que nos fizeram pensar um pouco. No quadro de dor de membro fantasma, a gente tem uma experiência interessante lá no serviço, que não deixa de ser na linha que apresentasse de estímulo, com eletroacupuntura. Porque se fornece estímulos, não é? E com isso a gente consegue, às vezes, ter uma reorganização. Eu acho que talvez associar com a projeção que estavas comentando, que eu acho que tem grupos em São Paulo que estudam isso, não só para dor em membro fantasma, mas para as dores, síndromes complexas regionais, para melhorar a função que foi anulada daquele membro, né? Então, uma reorganização com essa técnica de estímulos, espelhos e oferecendo estímulos para que aquele nervo, aquele membro tenha mais, volte à funcionalidade. Isso é uma situação que eu acho interessante. Colocar que a gente, além do que foi, nós usamos lá no serviço para sentir eletroacupuntura com bons resultados na dor de membro fantasma. E a fibromialgia, de novo, é um grande saco de gatos. É uma dor neuropática ou não? Pois é. Se tem ideia de que as últimas publicações
explicações é que se tenha realmente um componente neuropático, mas se vê assim que como ela vem acompanhando diabetes e uma série de fatores, hipotireoidismo, como é a várias das afecções reumáticas, como foi o caso dessa paciente, né? É um imbricamento, é uma situação como a gente suja na pesquisa, barulho para tudo que é lado. Né? E assim, ó, quantas vezes no apanágio da fibromialgia passa uma neuropatia diabética inicial? Eu queria que comentasse isso aí. Porque uma paciente chorosa com 55 anos, com uma dor generalizada, não é que não define, mesmo que ela tenha uma, por exemplo, com aquele exame alterado de coluna, bom, mas ela tem generalizada, não é só ali. Não é aquilo que explica, né? E quantas vezes esse diagnóstico fica sem ser definido. E aí que entra o uso que está sendo a apanágio agora dos anticonvulsivantes, principalmente do tipo pregabalina, para uso na fibromialgia. Por quê? Porque se tivermos um quadro de dor neuropática, seja central por ação, por disfunção do que seria atribuído à fibromialgia, ou uma outra situação, como por exemplo uma polineuropatia diabética, o tratamento não muda. Né? Entraria nisso aí, mas eu achei muito interessante essa observação. Quantos a gente está deixando escapar lá pelas cancelas? Porque se perde função tireoideia, se perde muitas coisas, mas necessariamente não é esse teste. E eu acho que valeria a pena. Desde que eu voltei dos Estados Unidos, a gente está tentando estruturar um ambulatório de pré-diabético no Hospital Assim Metabólico. Né? Então a ideia inicial era de tentar estudar as complicações do diabetes nos diferentes graus de tolerância à glicose, e é justamente porque eu também não acredito que a hiperglicemia tenha pontos de corte de estabelecimento de relações com as complicações do diabetes. Então a gente começou a fazer essa cooperação com o Pedro, e agora a gente está começando a cada vez mais intensificar isso aí, e tomara que a gente consiga comprar o Sheps nesse edital que a gente aplicou agora, os dois editais, né, Pedro? E isso aí realmente vai estruturar de uma maneira bem mais adequada, porque metade dos pacientes que eu atendo de hoje da manhã lá no ambulatório de diabetes tem dor de tudo que é maneira possível, né? Eu acho que a principal queixa deles é a dor, né? Nem é tanto o diabetes em si. Então acho que isso é uma maneira de a gente poder estruturar o atendimento da dor de uma maneira mais adequada
nos pacientes, provavelmente melhorar o que pior tem eles de qualidade de vida, que é a dor. Eu tenho um comentário a fazer em relação a gabapentina, né? Eu tenho uma experiência muito ruim com a gabapentina, péssima com a gabapentina. Eu não vejo grandes vantagens de usar em relação aos tricíclicos no diabetes, tá? Eu acho que os estudos que mostram alguma vantagem mostram desvantagens também. E além do mais, eu tenho uma série de pacientes que desenvolveram transtorno de comer compulsivo de maneira absurdamente intensa e aumentaram de peso e pioraram o diabetes usando a gabapentina, né? Fora os outros, todos os outros efeitos colaterais relacionados à gabapentina. Então, eu não sei, é uma experiência pessoal minha, assim, desastrosa em relação à gabapentina no diabetes. Eu não uso gabapentina no diabetes, eu não tenho nenhum paciente meu usando. Mas basicamente é isso que eu tinha comentado. Obrigado, Fernando. Não sei se alguém gostaria de comentar essa questão da gabapentina, a experiência de vocês com isso. Nós temos alguma, não te digo tanto na neuropatia diabética, nós temos em algumas outras por lesão de nervo, dores neuropáticas, às vezes até bem definidas por trauma. Né? Nunca usamos sozinha, sempre vem acompanhando o tricíclico. Se inicia com o triciclo sempre vai ser o carro-chefe, ainda é o padrão ouro. Se não for suficiente e que nós não tenhamos conseguido também o sucesso com eletroacupuntura, aí nós partimos para a gabapentina. Alguns pacientes têm uma resposta interessante, outros nem tanto. Ela às vezes entra melhor nos pacientes com síndrome complexa regional. Mas os efeitos adversos, esses relatados pelo Fernando, tu também tem a mesma experiência? Não tão pesados, porque tem um problema. O tricíclico também aumenta de peso, e muito. Pois é, tu vê que interessante, nós temos uma resposta que às vezes a gente termina optando, principalmente em mulheres, porque o tricíclico aumenta, às vezes com 12,5 miligramas que se começa, elas já queixam um aumento de apetite, e depois assim, ó, se tu observastes, em geral é por doce. Aquele ataque noturno à geladeira atrás de doce é mortal. Outras pacientes que nem têm o costume de comer doce com tanta frequência são capazes de sair de casa de noite para comprar chocolate. Né? Então muda padrão de comportamento, isso é uma coisa muito curiosa. E não depende muito de dose. Claro, aumentando isso vai ser mais adiante. Mas assim, alguns pacientes, doses pequenas que seriam subclínicas para tratamento de depressão, já apresenta. Ou seja, isso não é a tua experiência? Não, a minha não. Eu acho que então, o tricíclico engorda tanto quanto a gabapentina, para os nossos casos. Tá? Ensaio clínico de gabapentina comparado com o triciclo em diabetes, que eu vi alguns anos atrás, mostrou a gabapentina com alguns efeitos, inclusive até em termos de hipotensão postural, mais intenso que o triciclo, que eu me lembro. Mas também tem a questão do preço, né? Não tem como usar aqui no SUS gabapentina. Eu não consigo imaginar a gente usar aqui. Tá? Quanto que custa mais ou menos a gabapentina hoje em dia para ser utilizado? É que tu precisa de muitas pílulas, né, na verdade. Esse é o problema da gabapentina também, né? Para começar, deve dar uns R$300 por mês. Eu acho muito caro, eu acho que a vantagem toda, eu acho muito relacionado ao marketing da gabapentina, não é tudo isso aí em relação ao triciclo. Não, sem dúvida. Isso aí, de novo, quando eu comecei a comentar, eu já disse. O padrão ouro é o triciclo. A gabapentina entra para, se não foi suficiente, então lança-se mão de mais alguma coisa. Dá uns R$60 uma caixa, eu acho que se pegar a gabapentina
como é a genérico, mais ou menos uns 50, 60 reais, dependendo do distribuidor. É que tu vai precisar de umas 4 caixas, né? Com 30 comprimidos. Então não é barato, não. Claro. Xavier, desculpe, por favor. Pedro, naquele slide ali que tu mostraste sobre o NMT, né, eu percebi só para, né, fazer essa colocação acerca dessa discussão da galvantina e os tricíclicos, que o NMT, né, dos tricíclicos gira em torno de 2 e ali com um aparente intervalo pequeno, né, provavelmente, né, com o intervalo de confiança fica menor. Enquanto que a gabapentina fica em torno de 4 o NNT, né? Eu, como você passou um pouco rápido ali, eu não cheguei a ver o da carbamazepina, mas eu percebi que estava bem à direita, né? Uhum. E uma outra colocação, né? Sem dúvida, assim, o potencial, né, do TMS, né, do Transmagnetic Stimulation, para dor, né, de origem central, tipo, né, dor do membro fantasma, né, sem dúvida deve ser bastante promissora. Tem um artigo que saiu agora bem recentemente, há um mês atrás, eu cheguei até a comentar contigo, né, sobre implante de membro eletrônico, né, 4 anos após, né, a perda daquele membro, com sucesso. E isso se deve, né, segundo os pesquisadores, se não me engano foi publicado na Physical Rehabilitation, a persistência da memória, não só motora como sensitiva, porque são membros que têm um input sensitivo, uhum, né, a nível de contratura muscular, condição nervosa, enfim. Então, um potencial no futuro, né, talvez não tão longínquo assim, um potencial efeito colateral dessa terapia seria desfazer essas memórias, uhum, né, as quais os pesquisadores ficaram surpresos, permanecem 4 anos após, 5 anos vivas, né, vivas, e são a razão pela qual o paciente se adapta ao membro eletrônico. Eu acho que isso aí pode ter uma implicação importante no futuro. Interessante, depois eu vou pegar a referência contigo. Deixa eu ver. Teria que ver. Mas eu acho que a via final é reorganizar o córtex de uma forma ou de outra. Xavier, como é que vocês estão tratando os pacientes com fibromialgia atualmente? Thank you.
importante é saber que os estudos, quando dizem que uma droga é boa, é quer dizer que ela diminuiu apenas 50% da dor desse paciente. Então daqui a pouco, funciona, porque o paper que saiu agora no Annals saiu e disse que funciona. Funciona aliviando 50%. Então nós ainda estamos longe de aliviar os quase 100% que são aliviados das dores nociceptivas com anti-inflamatórios, né, que nós conseguimos esse controle. Fernando? Eu não me lembro de ter algum estudo em diabetes mostrando que alguma medicação melhora 50% de dor, de média, assim, não, posso estar enganado. Mas uma coisa que eu queria te perguntar, Xavier, o padrão de sono que está alterado na fibromialgia, o que é? O sono REM que está alterado? Tinha gente que... Sim. Não. Mas isso é por causa do déficit de sono REM ou por causa da dor que ele sente de noite? Não, é pela dor. Eu tenho uma opinião sobre a fibromialgia, que é uma doença do tronco encefálico. Porque naquela região do tronco, que tem 10 centímetros de extensão, ali tem a substância cinzenta periquidutal, que controla não só a atividade autonômica, mas a inibição da dor. Tem o núcleo cerúleus, que também secreta serotonina, ou seja, causando então baixos níveis e depressão. E tem esses distúrbios de sono pelo sistema reticular ativador ascendente. Quer dizer, tudo no tronco. Então deve estar acontecendo alguma coisa errada ali naquela estrutura, para dar todo esse espectro, depressão, pouco sono, dor e essa baixa sensibilidade. Se tu toca num paciente com fibromialgia, ele reage rápido, não só a dor, mas a frio. Se tu fala mais alto com ele, ou seja, ele não tem uma inibição, e toda inibição se faz nesse nível. Que tem com os quadros psiquiátricos, porque a depressão é muito prevalente. E então assim, aí começa, o que começou primeiro? Ele tem dor crônica e está deprimido, ou ele está deprimido e por isso ele piorou o quadro de dor crônica. Então é muito difícil. Há um imbricado grande que com essas rotas, as monaminas, vai atingir a todas, inclusive o humor. Né? Isso vai ser fundamental para um tratamento racional, né? Entender muito bem como essas variáveis atuam entre si para saber onde é que começa o problema, mas é um grande desafio. Só em vez de dar, eu deixo de dar, eu deixo de deixar falando, eu deixo de ter uma.
só, não sei, Fernando, tu queres... Não, só mais uma colocação, que eu acho que a gente tem que começar a tentar organizar com algum dermato ou patologista, ou ambos, a biópsia de pele aqui, pra gente começar a fazer nos pacientes também. Não deve ser uma coisa muito difícil de fazer. Não é difícil, não é difícil. Ela é um pouco cara, mas com o tempo ela vai... Ela... Hoje tá custando 800 euros uma amostra. Mas certamente isso, como a ressonância, há pouco tempo atrás era 2 mil, mil e poucos reais, agora está o quê? 600 reais. Isso aí é questão de usar e validar, e certamente vai ser no futuro uma outra ferramenta para diagnosticar dor neuropática. Eu, pessoal, nós já estamos aqui adiantado quase. Gostaria de mais uma vez agradecer a presença e a persistência dos que ficaram aqui até o final. E agradecer a oportunidade e os debatedores, que foram excelentes. E é isso aí. Bom almoço para todos. Importante é saber que os estudos, quando dizem que uma droga é boa, é quer dizer que ela diminuiu apenas 50% da dor desse paciente. Então daqui a pouco, funciona, porque o paper que saiu agora no Annals saiu e diz que funciona. Funciona aliviando 50%, então nós ainda estamos longe de aliviar os quase 100% que são aliviados das dores nociceptivas com anti-inflamatórios, né, que nós conseguimos esse controle. Fernando? Eu não me lembro de ter algum estudo em diabetes mostrando que alguma medicação melhora 50% de dor. De médio, assim, posso estar enganado. Mas uma coisa que eu queria te perguntar, Xavier, o padrão de sono que está alterado na fibromialgia, o que, que é? O sono REM que está alterado? Tinha gente que... Sim. Não. Mas isso é por causa do déficit de sono REM ou por causa da dor que ele sente de noite? Não, é pela dor. Eu tenho uma opinião sobre a fibromialgia, que é uma doença do tronco encefálico. Porque naquela região do tronco, que tem 10 centímetros de extensão, ali tem a substância cinzenta periquidutal, que controla não só a atividade autonômica, mas a inibição da dor. Tem o núcleo cerúleus, que também secreta serotonina, ou seja, causando então baixos níveis e depressão. E tem esses distúrbios de sono pelo sistema reticular ativador ascendente, quer dizer, tudo no tronco. Então deve estar acontecendo alguma coisa errada ali naquela estrutura, para dar todo esse espectro, depressão, pouco sono, dor e, enfim, e essa baixa sensibilidade. Se tu toca num paciente com fibromialgia, ele reage rápido, não só a dor, mas a frio. Se tu fala mais alto com ele, ou seja, ele não tem uma inibição, e toda inibição se faz nesse nível. Que tem com os quadros psiquiátricos, porque a depressão é muito prevalente. E então, assim, ó, aí começa. O que começou primeiro? Ele tem dor crônica e está deprimido, ou ele está deprimido e por isso ele piorou um quadro de dor crônica. Então é muito difícil. Há um imbricado grande que, com essas rotas, as monaminas, vai atingir a todas, inclusive o humor. Né?
Isso vai ser fundamental para um tratamento racional, né? Entender muito bem como essas variáveis atuam entre si para saber onde é que começa o problema, mas é um grande desafio. Não sei, Fernando, queres... Não, só mais uma colocação, que eu acho que a gente tem que começar a tentar organizar com algum dermato ou patologista ou ambos a biópsia de pele que a gente começar a fazer nos pacientes também. Não deve ser uma coisa muito difícil de fazer. Não é difícil. Não é difícil. Ela é um pouco cara, mas com o tempo ela vai... Ela... Hoje está custando 800 euros uma amostra. Mas certamente isso com uma ressonância, há pouco tempo atrás era 2 mil, mil e poucos reais, agora está o quê? 600 reais. Isso aí é questão de usar e validar e... Certamente vai ser no futuro uma outra ferramenta para diagnosticar dor neuropática. Eu, pessoal, nós já estamos aqui adiantado quase. Gostaria de mais uma vez agradecer a presença e a persistência dos que ficaram aqui até o final. E agradecer a oportunidade e os debatedores que foram excelentes. E é isso aí. Bom almoço para todos.